Enfermeiros, técnicos e auxiliares de enfermagem fizeram hoje uma manifestação de protesto contra a decisão do ministro Luiz Roberto Barroso de suspender o pagamento do piso da categoria. A manifestação foi marcada para hoje porque nesta sexta-feira o STF retomou o julgamento da questão no plenário virtual. Ao som de apitos, com cartazes e balões brancos, os profissionais da enfermagem no Piauí saíram em passeata pela Avenida Marechal Castelo Branco e se concentraram debaixo da ponte Juscelino Kubitschek. O Piauí tem 44 mil profissionais nessa área. 18 mil deles estão na ativa. Pela lei, o salário do auxiliar de enfermagem passa para R$ 2.375. O do técnico sobe para R$ 3.325. E o do enfermeiro fica em R$ 4.750. O presidente do sindicato lembrou a importância da categoria para a saúde e os sacrifícios enfrentados durante a pandemia da Covid-19. Não é de hoje que a enfermagem sofre com falta de EPI, com sobrecarga de trabalho, que trabalhou na pandemia, levou doença para os seus familiares, perderam familiares em consequência disso, e o mínimo de dignidade salarial é nos retirado com uma decisão absurda, monocrática, ferida que estabelece na lei.